faz barulho, Jornal 1. Olha aqui as meninas Miss Punk e Miss Bitcoin. Qual é o seu nome, meu anjo? Fabiana, Sara, Cida, Rosani, Kelly Fitness, Paloma Lima, Aisha, Kênia Castro, É isso aí, estão acompanhando aqui a feijoada da fama do Billy Jay. Tem bastante artista, bastante gente bonita, só eu que sou feio. Pai. Mas vocês estão de parabéns, menino. São mais bonito, Ricardo. É só porque ela participa do Chocolatando. É só porque ela presença. Eu tô sentindo o papo da morte hoje. Ela não veio pra feijoada. A morte cinema é um personagem, eu sou um repórter. Então, eu quero um dia conhecer a morte, que ela é legal. Mas vou mostrar aqui agora, mostrar todas as meninas que vocês vão passar na TV. Tem que mostrar uma por uma, vai mostrando. Devagar. Não esqueça. Respira o peito, vira a boca e fica ali, aí. Você vai pra cima. Pra você aparecer. Vai ficar passando. Eu tô brincando, calma, levou a sério. Essa parte vai parecer que tomar todos demorar, vamos tomar todos de novo. Eu? Peraí, tem que filmar bastante. Tem que filmar de longe. Tem que pegar todo esse. Menina, se concentra mesmo. Vocês estão olhando. Peraí, tá doida? Tá na TV, na Globo. Vai mais pra trás. Se filma todo. Bastante tem. Devagar isso. É isso aí, Ricardo Marujo, Jornal 1. É isso aí, acabou a matéria. Mas continua o filme. Fala Miss Poké, Miss Bitcoin. Miss Poké, Miss Bitcoin! Filma, continua aí, continua aí. Tem bastante tempo. Devagar. Afasta. Junta. A outra chegou atrasada, mas tudo bem. Faz parte. Esse vídeo vai ficar passando enquanto vocês têm, enquanto estamos falando. É o que matou. Não, mas. Acompanha a musiquinha. Vai afastando pra pegar o pé. Segura. Aí o brinco de alguém. Não brinco. Continua filmando. Os olhos estão diferentes. Vai, tira isso. Vai, agora. Ah! Apertei o botão errado. Vem. Aí, ó. Dois. Agora vou fazer 4, 3, 2, 1. Vocês vão respirar 3 segundos e fazer, tá? 4, 3, 2, 1. Vamos conseguir. 4, 3, 2, 1. Vocês vão respirar 3 segundos e fazer, tá? 4, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1, gravando. Tô chegando, Zé Cirilo! Corrindo, cara. Vira pra cá. Agora vira. Todo mundo vira pra cá. Quando vê esse steak na cara, né? Mostra todas as imperfeições do rosto. Deixa. Virando pra cá. Não, eu tô com uma. Aê! Menina! Vem! Aí, ó! Duda! Duda! Se leva aqui na passarela!
Gostaria de chegar aqui para os Miss Poker e Miss Bitcoin. Yeah.